Olá, muito boa tarde. Hoje, o nono dia dos Jogos Regionais, programa sexta-feira, 27 de junho, recheado de convidados aqui. Já vou começar pela pelo meu lado direito aqui, um grande amigo, parceiro de longa data, técnico do, do tênis de Osasco, campeão no tênis feminino. Daniel Souza, muito obrigado, Dani, pela sua presença. Grande prazer, Betinho. Sabe que você é parceiro. E é um prazer estar falando um pouco mais de esporte e agradecer também o espaço que vocês estão dando. A TV Osasco, a Prefeitura de Osasco, a Secretaria, principalmente, de Esportes, do espaço que está dando para o tênis, para todos em geral, mas para o tênis especialmente, na TV e na cidade, que eu acho que tem sido um grande barato aí a gente acompanha todas as modalidades na cidade de Osasco. É isso aí, os Jogos Regionais movimentando a cidade de Osasco, a cidade de Osasco muito bem é, pontuada nesses Jogos Regionais, ainda brigando pela terceira colocação com São Caetano do Sul. E temos aqui também um atleta, um damista que hoje vai revelar alguns segredos desse esporte aqui. Um esporte que, para mim, é, é, não tinha tanta dimensão como tem. Ele, em off, conversava comigo, explicava um pouco de tudo isso que acontece no, no, no mundo da Dama. É o Ciro Barreta, tricampeão brasileiro. É, representou o Osasco também no Jore, nos Jogos da, da Terceira Idade, que a gente chama aqui. Mais feliz de quem chega na terceira idade. Muito obrigado, Ciro. Muito obrigado. É um prazer por esse espaço. E também é um prazer estar jogando por Osasco é uma grande cidade, vem desenvolvendo muito esporte, e o jogo de dano é realmente um esporte difícil. Algumas pessoas pensam que é fácil, é só sentar, mover as peças, mas não é. Ele é internacionalmente também divulgado em todo, em todo mundo. Na verdade, eu já fui à Rússia, já fui representar o Brasil, e também tô, estou aqui jogando por Osasco, graças a um atleta que é o Magela, que me conhece, me convidou para representar a cidade, e... Só que eu tive mais sucesso no JORE porque foi individual. Aí eu consegui duas medalhas de ouro para cidade. Só que nos regionais é por equipe. Por equipe são seis tabuleiros, cada um tem que tomar conta do seu tabuleiro. Eu realmente tomei conta do meu, mas nem todos tomaram conta do seu tabuleiro. Então era preciso que houvesse um reforço para que a gente possa representar os Jogos Abertos com condições de medalha. É isso aí. É, o Magela que ele falava, que também está participando do nosso programa, o Magela, que além de damista, é o técnico responsável por por, por adquirir o Ciro para a cidade de Osasco. é Muito obrigado, Magela, pela sua presença também. Eu é que agradeço a oportunidade de você estar abrindo esse espaço para todos os esportes, principalmente para a dama, que é o meu esporte predileto, e estou à disposição. É, dentro do, do nosso programa, você pode mandar aqui a sua pergunta também, pode mandar sua mensagem através do nosso portal www.tvosasco.com.br ou também pelo jornalismo.tvosasco.com.br e também pelo Facebook da TV Osasco. Manda lá sua mensagem, a gente vai ler aqui, repassa para os nossos convidados. Tem bastante, bastante coisa a ser debatida aqui, bastante informação a respeito do tênis, a respeito da dama e também a respeito de outros esportes que aconteceram nos Jogos Regionais. É, como no caso da natação, a natação que é, se repetiu os pódios de outros, de outros jogos regionais, com Santos, São Bernardo e São Caetano brigando tanto no masculino quanto no feminino. Nós, te, nós temos é, informação a respeito disso aqui. Daqui a pouco nós vamos mostrar toda a matéria, mas só para informar: Santos, São Caetano e São Bernardo se, é, continuam mantendo essa hegemonia. Agora, falar um pouco com o Dani aqui, Daniel. É, houve um preparo diferenciado para esses jogos regionais. Você trouxe alguns atletas para reforçar a equipe de Osasco. É, conta para gente como é que foi tanto no masculino quanto no feminino. Olha, e, e eu vou se eu me permitir e voltar um pouquinho nessa história. Sim. Eu tô, até estava comentando aqui com os colegas de da dama e tal. É, eu estou nos Jogos desde 1988. Já tem algum tempinho é, como atleta Começou e depois menino, né? eu, Porque, bem como eu era bem com menino. Com eu eu era bem menino, era bem mocinho, era bem mocinho. E, e realmente foi uma revolução que aconteceu neste ano. Não estou falando agora, porque o que a gente vê agora nos Jogos é a consequência de um trabalho que veio, veio sendo executado há muito tempo. Uh, a gente sabe que quando a gente liga com o poder público, você tem altos e baixos, você tem alternância de poder, isso é natural. Uh, em alguns anos, muito investimento, em outros, nem tanto. E aí. E Evidentemente que o esporte vive do investimento. Não, não, não tem como você fugir dessa. Ah, tem o amor à camisa. Claro que eu tenho. Eu acho que todos os asquenses têm. Como tem também uh, os Santistas, uh, os de São Bernardo, todos têm. Agora, o investimento é o que dá a base e a segurança para que se faça o trabalho de ponta. E esse ano realmente foi o diferencial. A gente teve essa estrutura muito antecipada, é, o que era uma dificuldade nossa. A gente sempre começava muito em cima da hora a se pensar em jogos regionais e abertos. Esse ano nós tivemos um projeto. Que na verdade não é nem só para esse ano, esse foi o início, a ponta do iceberg de um projeto que vai, pelo menos por mais dois anos pelo menos por mais dois anos, e eu estou falando aqui em termos de gestão do atual, né, do, do, do atual grupo político que aí está. E esse, esse, esse início de trabalho foi muito proveitoso, eu acho que a gente teve tempo para uh, angariar uh, os fundos, para angariar atletas, para se preparar para os Jogos, é uma. É uma para nós é uma estrutura totalmente diferente, porque o tênis é um esporte altamente individual e cada um busca o seu. E no caso dos jogos regionais, é um esporte por equipe, quer dizer, você depende do outro, você pode ganhar o seu jogo, o outro não vai ganhar e depois Ou você se vai disputar nada. Na outro, como ele também. colocou, é um jogo por equipe. Então a estrutura de treinamento é diferente e o atleta tem que entender isso também. Ele vai jogar primeiro, se, se ele ganha, ele dá uma segurança para o outro que vai jogar, se ele perde, o outro também tem que segurar, o técnico tem que escalar de forma. quem suporta melhor a pressão. Então, é uma estrutura diferente, e isso a gente teve tempo para trabalhar. E o resultado veio aí. Ah, há muitos anos a gente quebrou, é, vinha ganhando São Bernardo, antes de São Bernardo, São Caetano, vinha ganhando no tênis feminino, a gente quebrou uma hegemonia de longa data eu estava tentando buscar na memória que a última vez que osasco entrou nesse meio aí de ganhar a medalha de ouro não me lembrei eu vou até buscar depois para ver então a gente quebrou uma hegemonia de são caetano de são bernardo e jogamos de igual para igual conseguimos medalha devemos ir para os jogos abertos uh, contra são bernardo no masculino fizemos ouro e bronze um resultado importante marca uma presença eu acho que até nos colocamos em igualdade de condição de São Bernardo, perdemos, aí a é do esporte, no, São mais Bernardo também investe, São Bernardo também investe, então para eles também é justo que eles tenham esses resultados que têm mas eu acho que a gente conseguiu chegar. Você colocou aí a classificação, a gente está em quarto, brigando para terceiro, acho que nós temos duas potências uh, a, a serem batidas, mas o trabalho está sendo feito para isso. Eles começaram há mais tempo, evidentemente tem um know-how melhor, mas nós estamos chegando e temos condições de alcançar. É, nós tivemos aqui, como o Daniel informou, no tênis houve, quebrou, quebrou-se a hegemonia de São Bernardo. É, no handball também, no handball Sim. masculino, tivemos um resultado muito expressivo, que foi perder apenas por dois pontos para a metodista de São Bernardo, que é uma equipe que é, disputa a liga, campeão brasileira, campeão paulista, enfim, são uma equipe, equipes fortíssimas. E esse investimento que o Daniel falou também houve a possibilidade, né, Magela, de trazer o Ciro para a nossa cidade e, e reforçar a equipe de Damas de Osasco também, né? Esse investimento da Prefeitura. É, não só o Ciro, como também trouxemos outro campeão brasileiro. Que é o Franklin, é da Bahia como o Ciro da Bahia, e montamos uma equipe mais ou menos homogênea, mas temos condições de reforçar mais, temos promessa do nosso secretário, Tinha de Ferreira, que é um entusiasta do, do, um entusiasta do esporte, está tendo apoio do nosso prefeito que não só para o tênis com todas as modalidades a gente está nos apoiando e tem promessa de mais investimento para a nossa equipe que também nós queremos brigar pelas primeiras colocações. Esse ano ficamos em quarto lugar no regional vamos mas vamos para os abertos e já tem uma perspectiva de melhor aí para reforçar a equipe para os jogos abertos. Eu falava aqui com o Ciro antes de começar o programa e ele me explicava, me tirava algumas dúvidas, porque eu, confesso, ser um leigo. Eu achava que damas era um esporte de passatempo que a gente encontrava às vezes nos jogos regionais, nos jogos abertos. ele explicava, existem algumas modalidades, né, Ciro? Você falava que existe a tradicional de 64 é casas. Por, é porque tem a dama de 64 casas e de 100 casas. A de 64 são 12 peças. 12 de cada lado. E a de cem são vinte de cada lado. É semelhante ao futebol de campo com o de salão. O futebol de salão você corre menos, né? O de campo você corre mais. Então, só que são duas armas diferentes, mas é o mesmo ritmo. Só que todas as duas são difíceis. Quem domina esse esporte no mundo são os russos. Então, quando chega um mestre russo no Brasil, só nos resta o é um empate. Tem, tem que brigar para segurar o tá? um empate. É. É, mas o Ciro também está sendo um pouco modesto, viu, Daniel? O cara, ele é simplesmente mestre internacional de dama, já foi para a Ucrânia é disputar torneios, é, já tem aí um know-how bacana, é autor de sete livros de dama, é isso, Ciro? Pô, o meu livro, eu, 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 eu fiz sete livros, eu publiquei sete livros, mas... Minha função era divulgar os atletas. Na cidade que eu chegava, eu descobria um ponto do Amístico e descobria pessoas que estavam começando. eu fazia umas fotos, publicava, eu divulgava. Olha, eu conheço esse Brasil quase todo. Só, talvez não só em cinco estados, mas eu viajei esse Brasil todo divulgando o esporte. Então o Brasil todo praticamente me conhece. Se alguém não me conhece, deve ser um novato que começou agora, mas todos os jogadores me conhecem. É, e eu, eu faço até um apelo aqui às nossas autoridades e até um pedido ao prefeito Jorge Lapas, é o secretário de esporte Tinha de Ferreira, que introduza outros esportes nas, nas escolas, né, Dani? Sem Porque dúvida, nós temos aí é, alguns projetos da Prefeitura de Osasco com a inclusão do judô, com a inclusão do xadrez, xadrez. com a inclusão... É, o, o Daniel falava que existe uma possibilidade de inclusão do tênis também. Dentro é desse projeto mesmo, é por, por isso que eu disse, é um projeto que é o início de um projeto, começou com essa competição. Eu acho que o fato dos jogos seria aqui até emblemático para marcar essa posição porque é, isso foi uma condição minha inclusive uh, vamos montar uma equipe competitiva nós trouxemos inclusive uh, uma Argentina para jogar conosco até para a gente trocar informação o técnico dela veio fiz questão ela veio disputar pela gente o técnico dela veio trocamos informações porque eu acho que não adianta também você contratar um atleta investir um dinheiro do esporte depois mandar esse atleta embora e Sim. acabou por aí eu acho que tem que ter um legado para a nossa cidade e o legado é exatamente esse a gente implantar esses núcleos uh, primeiro em próprios já existentes nos clubes da cidade e tal depois nas escolas adaptando as situações como já existe no, no como você disse no xadrez já existe no judô uh, e aí a gente Começar um trabalho e difundir outras opções de esportes. Eu acho que nós vemos uma cultura de futebol e não vai mudar isso, não, nem quero, nem tenho essa pretensão. Mas você tem que oferecer para um, para um menino que não gosta de futebol, a opção dele fica o quê? Talvez o basquete, talvez, talvez o, vôlei. o vôlei. Então, oferece para eles outra, outras oportunidades, inclusive os esportes intelectuais, como o xadrez, como a dama. Uh, eu Tinha, tive com o Tinha ontem, que é o secretário, e ele me disse que ele está introduzindo também agora uh, botia para crianças. Que, um esporte, que é muito bacana, que um esporte bacana, né? é né? um esporte mais, mais da terceiridade, terceiridade. e tal, mas é um preconceito, porque é um preconceito. Não, não tem nada que impeça de um garoto ou de uma senhora jogar dama, jogar malha, uh, esses outros esportes. Então é um, um projeto interessante que ele colocou, uh, se vai ter adesão ou não, eu acho que cabe uh, né, a quem, quem milita no esporte a divulgar. Mas a, a ideia do secretário é muito boa, e isso nós vamos fazer com o tênis também. Nós vamos divulgar. Nas escolas. E isso que o Daniel falou de divulgação nas escolas, em relação ao garoto que é considerado o nerd, né? o estudioso demais, aquele que não pratica esportes. É... A dama é um esporte de cálculo, né, Ciro? É um esporte que você precisa usar essas metodologias matemáticas para você desenvolver um bom jogo. É, às vezes você vê uma pessoa assim, parada, aí alguém passa e diz assim, fulano não está pensando, não, aí ele está ali calculando. Porque às vezes, ali... É muito cálculo porque você vê ele concentrado, e está fazendo vários cálculos. Hoje a dama ficou, ela enriqueceu por causa do computador. Antigamente você precisava de um mestre para tirar dúvida. Hoje você pega um programa, põe no computador, senta ele tira toda a sua dúvida. Se você erra, o programa diz onde você errou. Então por isso que tem uma turma de jovens que desenvolveu muito. Eu quando eu comecei a estudar dama, para mim foi duro, porque eu tinha que tirar no braço, eu tinha que colocar o tabuleiro na minha frente, sentar e tentar procurar me defender de certas posições, sem a ajuda e o um computador. Hoje você pega a máquina, ela tira toda a sua dúvida, por isso que a dama evoluiu mais no Brasil. É, em relação a essas posições que o senhor está falando, são cerca de 600 posições no jogo de dama? Olha, a dama ficou mais complicada, porque antigamente tinha a dama livre, você preparava o jogo em casa e, ia, e aplicava estratégia. em cima do seu oponente. Se eu pela mesma forma, mas como havia muito empate, a Rússia desenvolveu um sistema chamado Tabrita. Nos anos 80, os mestres empatavam muito. Então, o que é Tabrita? A Tabrita é o seguinte: são, tem 600 posições diferentes. Você tira uma peça de um lado e põe do outro, então você muda duas peças. Então, eles, eles encontraram 600 posições. Quando você vai jogar, você vai para o sorteio pegar a sua posição. Então, aquela posição, se você não tiver conhecimento, e o outro tiver, ele vai te dominar logo no começo. Então já pensou você estudar cada uma posição dá um livro? Eu imagino você estudar 600 livros. Virou é muito a difícil. Cabeça tem que virar um computador, né? É muito difícil. É, isso, isso tudo que a gente fala aqui é, é, um, é esse apelo que eu faço é exatamente isso. Que as nossas, que o nosso prefeito tenha, tenha esse, esse mesmo carinho que está tendo na divulgação. Que implante também, por que não o jogo de damas nas escolas? É, nós vamos chegando no nosso primeiro intervalo. Ainda não? Segue, segue, segue o jogo, diretor? Então vamos lá. É, nós vamos seguindo aqui. Como eu havia falado, é, a natação de Osasco ficou em quarto lugar, atrás dessas potências, Santos, São Bernardo e São Caetano, tanto no masculino quanto no feminino. Isso é, distanciou um pouco o Osasco na classificação geral. É, vocês como atletas, vocês como, como perseguidores dessa, dessa meta assim, de Osasco crescer dentro do esporte, acredita que o Osasco, com algumas competições que ainda faltam, Pode chegar em São Caetano? Existem, é, existem alguns, não para esse ano, né? Estou dizendo para os próximos anos, eu acho que o objetivo é esse, é buscar quem está ali na, na no top, né? na, na excelência. Eu penso que algumas coisas tem que ser é, colocadas. Por mais que venha um investimento altíssimo para esse ano, vamos por que certo. Você Chega um outro. O que, que acontece? Eles estão fazendo um trabalho há tanto tempo que você primeiro que você não tem atletas disponíveis, por isso que veio um argentino para o meu lado. Uh... porque outras cidade outra cidades já tem outras já tem os atletas se que... pegar o ranking brasileiro por exemplo é, eu tenho autoconhecimento, conhecimento consegui a, a número dois do Brasil veio conosco a número 1 um é a Teliana Pereira está disputando o Wimbledon mas ela é de São Bernardo não veio porque estava disputando um torneio uh, importante que é o torneio de Wimbledon uh, a número dois está comigo uh, a, a, da três para baixo já estão ocupadas Todas elas, até ali, 15o, por ali. Ou estão ocupadas com outros torneios na Europa, ou estão ocupadas com, com, cidades. Pois, com cidades. Então, é, você vai pensar na natação. Você vai lá, a São Caetano fecha uma equipe inteira de, uma, de, um, de um centro importante de treinamento. Você pega, você falou da metodista. Já fecha o esquema com a metodista em São Bernardo? Então você não tem para onde correr é. muito. Então é um investimento que precisa ser feito de tempo e de dinheiro, não é só de dinheiro, de tempo, para você ir galgando posições porque formar nós vamos formar numa outra geração não é um outro ciclo né agora nós estamos é, pegando começando o trabalho a gente traz atleta de ponta para mostrar como é que funciona para espelhar para trazer os, os técnicos para estimular também para estimular do ciro, fundamentalmente, fundamentalmente fundamentalmente não e, e, e é uma, também, uma, né? Você trouxe uma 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 figura internacional embelema, trouxe atleta internacional que, que veio no clube os jogos foram no Floresta só para a gente não falou sobre os jogos foram no clube Floresta foi de quinta a domingo Uh, o feminino acabou no sábado, o masculino no domingo. E todo o pessoal do clube que já jogava tênis estava em contato com esses atletas de ponta. São Bernardo, São de Santos, de Santo André, uh, de Osasco, e tava ali conversando, vendo, vendo elas treinarem. A gente foi treinar na quarta-feira lá no clube, então o pessoal já viu eles treinando. Então, eu acho que isso que, que vai fomentando. Essas, essas meninas vão voltar para os Jogos Abertos aqui, é, que vão ser barulhos. Então a gente vai fazer treinos em Osasco, eu vou convidar os núcleos de tênis que existem na região. Clube Continental, nos Sargentos, em Alfaville, para virem ver as meninas treinando. Então essa é a ideia, fomentar. Começamos um novo projeto e aí para os próximos anos nós vamos chegar. Eu acho que tem totais condições. O trabalho que o tinha está executando agora é o correto. Precisa dar prosseguimento. Eu já estou há muito tempo nesse negócio para saber que às vezes não é isso que acontece. <laughs> Mas a ideia é muito boa e, e aí é só continuar. Profissionais de ponta Osasco tem. O Magela está aí há muitos anos, seis anos já conosco, eu estou há mais de 20, até o pessoal do, do Madeira, do Xadrez, enfim, o Luizinho, do, do futebol. O pessoal é, técnicos tem de ponta e material humano a gente tem disponível. A é. questão é, é continuar o trabalho. Durante esse programa dos Jogos Regionais, durante a semana, nós recebemos alguns profissionais que, que têm esse objetivo de desenvolver o, os esportes, o esporte, a sua modalidade dentro da cidade de Osasco. É, e, e a ideia é sempre a mesma. Parece que agora tem uma luz no fim do túnel. A secretaria parece que agora é, a gente tem essa perspectiva de que vai melhorar. Nós vamos no nosso primeiro intervalo. Voltamos já já falando sobre natação e dando resultados que aconteceram na tarde de ontem.